Bem-vindo ao canal Ho'oponopono Abençoado. Um espaço sagrado de cura, reconexão e criação consciente. O tema de hoje é profundo e libertador. Como desapegar de pessoas e situações tóxicas, soltando com amor. Quantas vezes você já sentiu que algo ou alguém estava sugando sua energia, mas mesmo assim era difícil se afastar? E se eu te dissesse que é possível soltar sem sofrimento, sem culpa, e ainda assim permanecer em paz? Tudo é possível, porque dentro de você habita o poder divino. Esse poder se manifesta através da fé, do amor e da consciência de que você não depende de nada externo para ser inteiro. O apego a pessoas e situações tóxicas acontece porque acreditamos que precisamos delas para sermos felizes ou completos. Mas essa é uma ilusão criada pelo medo e pelas memórias inconscientes. A verdade é, você já é completo. Você já tem tudo dentro de si. O divino vive em você. Quando você entende isso, percebe que soltar não significa perder. Soltar significa abrir espaço para o novo, para o melhor, para o que vibra na sua verdadeira essência. Neville Goddard nos lembra que a fé é o poder criador. Aquilo que você acredita, sente e assume como verdade em seu interior, manifesta-se no mundo externo. Já o Ho'oponopono limpa as memórias que te mantêm preso ao que já não faz bem. Ele dissolve o medo de ficar só. Ele libera a dor da rejeição. Ele cura a culpa que impede o desapego. Quando você une fé mais Ho'oponopono, você desperta o divino dentro de si. E nesse estado, soltar deixa de ser dor, e se transforma em libertação. Vamos praticar juntos? Feche os olhos por um instante. Respire profundamente. Visualize a pessoa ou a situação tóxica que você deseja soltar. Veja essa imagem diante de você. Agora envolva essa imagem em uma luz suave e diga com fé: eu solto com amor. Eu libero com paz. O divino dentro de mim cuida de tudo. Agora pratique o Ho'oponopono para essa memória. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo.
Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata.
Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata.
Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata.
Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Deus, limpe os sentimentos que me prendem aqui. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Obrigada. Lembre-se: desapegar não é perder. É ganhar liberdade, energia e espaço para que o novo chegue até você. Você pode tudo, porque o poder divino vive em você. E com fé, tudo é possível. Se essa prática trouxe paz ao seu coração, curta este vídeo, se inscreva no canal e ative as notificações. Assim seguimos juntos nesse caminho de luz, transformação e milagres. Com amor, luz e bênçãos infinitas. Nos vemos no próximo vídeo. Aloha!